contar para vocês um pouco mais sobre o meu vestido de noiva da China. Se você gosta desse assunto e quer conferir, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, gente, o site que eu comprei o meu vestido foi no AliExpress e foi com a loja Dennis Bridal 2. A vendedora foi a Sandy. Eu vou deixar o link da loja para vocês aqui na descrição. Bom, gente, na verdade eu tinha muita dúvida de como escolher o tamanho também. Como eu estava com medo de não vir o tamanho ideal e eu ter que ajustar muito o vestido, eu pedi ela para fazer sob medida. Alguns vendedores, quando você pede essa opção, eles acrescentam um valor a mais no vestido. Mas no meu caso, ela não acrescentou nada. Normalmente lá no site já vem a tabelinha explicativa para você poder estar medindo o seu corpo. Se no site não tiver, é só você pedir à vendedora que ela com certeza vai dar para você. Gente, é super fácil, tranquilo. Eu fui numa costureira aqui perto de casa mesmo, da minha confiança, e ela tirou as minhas medidas e eu mandei para o vendedor. A forma de pagamento normalmente é sempre à vista, mas conversando com a minha vendedora, eu pedi ela para poder gerar dois boletos para mim, com metade do valor. Então ela gerou dois boletos e eu paguei metade para ela começar a fazer o vestido e a outra metade eu paguei quando ela ia enviar o vestido. Então, gente, como eu falei para vocês, o meu vestido foi sob medida. Então demorou cerca de um mês para poder ela confeccionar o vestido para mim. E assim que ela enviou, depois de 17 dias, chegou no correio da minha cidade. Foi muito rápido, eu escolhi o frete DHL, que é o mais indicado, né? O DHL e o EMS. Só que o EMS, eles falam que demora um pouquinho mais que o DHL. O DHL é em cerca de 20 dias, praticamente, já está na sua cidade. É um pouquinho mais caro, mas vale super a pena. Se eu não me engano, eu paguei nesse frete R$ 70. E eu achei que foi um valor bem pago para eu poder ter chegado com a rapidez que chegou. Então, gente, não tem como eu dar o valor exato do vestido, porque eu não comprei somente o vestido. Eu comprei o vestido, a anágua e o véu. Ou seja, nesse valor que eu vou passar para vocês, tem o vestido, a anágua, o véu e o frete. Então, eu vou passar um valor total para ficar mais fácil. A primeira parcela que eu paguei foi R$ 417 e a segunda parcela foi R$ 447. O valor da segunda parcela foi diferente da primeira parcela, porque no outro mês o dólar estava mais caro. Então, consequentemente, já aumentou também. Então, o valor total do vestido foi R$ 864. Gente, é muito barato para um vestido de noiva. Na minha cidade, eu pagaria R$ 1.500 ou mais. Então, eu acho que vale super a pena. É um preço super ok para um vestido perfeito. Bom, pelo menos pra mim o meu vestido foi perfeito. E eu não achei o modelo que eu queria na minha cidade. Então, assim, agora depois do casamento, estou vendendo ele pelo preço que eu comprei e valeu super a pena. Então, praticamente eu não paguei nada no meu vestido. Eu fui taxada, sim. Por isso que o meu vestido não chegou na minha casa. Quando você é taxado, o vestido vai direto para o correio e não na sua casa. Infelizmente, eu fui taxada. Eu pedi à vendedora para declarar um valor mais baixo. Ela declarou para mim US$ 30 e mesmo assim eu fui taxada. Eles falam que, se eu não me engano, é abaixo, se é acima de US$ 50 que eles podem taxar, mas não é assim, gente. Nunca é assim. Na verdade, eu acho que é pelo peso. Se for pesado o seu pacote, você vai ser taxado. Gente, a embalagem não foi uma embalagem tão grande. Eu vou deixar uma foto aqui para vocês do lado verem como foi a embalagem e não foi tão grande. Ela estava um pouco pesada. Então, eu acho que isso conta muito na hora deles taxarem a gente. Apesar dela ter declarado US$ 30, eu fui taxada em R$ 541. Sim, gente, R$ 541. Você sabe o que é R$ 541? A qualidade do vestido me surpreendeu, é muito boa.
Eu estou muito feliz com o resultado e todo mundo acha que vai vir aqueles tules horríveis, aquela renda mais ridícula. E na verdade não, gente. Pra mim a qualidade me surpreendeu e veio melhor do que os vestidos da minha cidade que eu provei e não gostei de nenhum. Meu vestido, eu pedi ele sem bordado e assim que ele chegou aqui, eu achei que estava faltando alguma coisa. E como eu sou louca pela pérola, né gente? Eu mesma bordei o meu vestido com pérola, o que deu muito trabalho por sinal, mas valeu a pena. Eu achei que deu uma vida pro vestido no final, entendeu? Eu vou deixar aqui no final do vídeo um vídeo rolando com detalhes do meu vestido pra vocês e fotos também pra vocês verem. Tem muita gente me perguntando sobre a minha coroa, que também foi comprada na AliExpress. E eu vou deixar o link dela, gente, aqui na descrição pra você estar entrando e comprando. Gente, se eu te contar que eu paguei nessa coroa R$35, não dá pra acreditar, né? Vale super a pena, a qualidade dela é excelente e eu indico muito, tá bom? Ah, e se você quiser também saber como eu fiz o meu sapato de noiva todo em pérolas, é só você clicar nesse link que eu vou deixar aqui em cima pra vocês, que vocês serão direcionados pro vídeo. Eu indico muito vocês comprarem na China, foi a melhor coisa que eu fiz. E é só você pesquisar bastante, olhar bem o vendedor que você quer, ver o estilo de vestido que você quer, experimenta na sua cidade se você gosta dele justo, se você gosta rodado, pra quando chegar você não ter uma decepção, né? Então o vídeo foi esse, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não se esqueça de deixar o joinha aí pra mim, que eu mereço, não mereço? Não se esqueça de se inscrever no meu canal pra você conferir os próximos vídeos, tá bom? Beijo, gente. Tchau, tchau.